Fala aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Olhem aqui o primeiro RF do Arcadia a ter um 7 Silver, duas armas Blue e uma capa level 4. Na verdade, essas armas não são minhas, tá? Já vou avisar logo de primeira mão, é, né? Do amigo meu, do Rodrigo. Mas, cara, muito pica. Esse é o primeiro RF que eu vi, que por enquanto, né? Logo mais terá alguns por aí. Eu aproveitei que eu tô. Full Shop aqui, né? E vim aqui dar uma testada nessas claws aqui. Vou começar por Sod. Cara, eu vou tirar o som do jogo por enquanto, porque tá muito alto, mas eu vi um dano de 300k ali, velho. Será que eu vi isso mesmo? É, você tá doido, velho. Caraca, foda que eu tô. Bom, vai ter um CC ali também, mas o RF pra CC é horrível, cara. Sempre foi. Caralho, velho, eu vi mesmo. Eu tô, devo estar tá doido. 200k, eu vi. Caralho, eu vi de novo ali. Será que é 300k ou é 30k? Eu não vi, mano. Bom, por enquanto tá matando muito rápido aqui. De novo ali, não vi se é 30 ou 300. Deixa eu dar um pulinho em Abelange. Ah, vai. Deu um lag aqui agora pra abrir o baú. Não vou ficar pegando muita coisa, não. Cadê os ring reflete? Ah, será que vai ter alguém, né, pra começo de conversa? Cacete, que bagulho bugado, velho. Vamos tirar esses dois ring aqui que são de transformação. Não tem ninguém! Ah, não vai ter ninguém. Não tem problema. Vamos ver como é que vai estar aqui. Galera, meus itens não são, né, tipo, excelente, ótimos aí. Mas são itens razoáveis. Então, puta, nem adianta pôr esses refletes aqui, mas vou pôr. É, são itens, não são itens lá muito pica das galáxias, mas é isso aí. É, não tem nada em HP, nada em energia, 2555 agilidade e 666, que é o que pede essas claws aqui, ó, para estar tá utilizando elas. Beleza? Essa daqui é de Rare Cheat, né? 3 options e Lucky. E essa outra aqui, dois options, mais dois options bons. Só faltou speed ali pra ficar bem legal ali. Eu preferiria se tivesse speed, pelo menos em uma delas. Minha capa todo mundo já conhece, tá level 3 de defesa elemental. Tava level 14, cara. Eu não tenho mais elemental rune. Então acabou todas as minhas elemental rune e ficou level 3. Tem aqui esse Ring Fire Fighters, é, mais 13, lado esquerdo, topzinho, legal. O direito é mais ou menos, tá mais 4. Pendante lixão, XD Mage, 1% de recover. Penta legalzinho com bônus. Exceto pelo Anger aqui, que é Against Water. Né? O resto é tudo Fire. Então, excelente. E uma adiança aqui, meia boca também. Desculpa pela tossida, mas é importante que tenha um bônus aqui de 10%, de 15% ativo. Beleza? Tem o meu horsezinho aqui que eu vou ativar ele aqui agora. Vou colocar os dois rings de damage de volta, porque eu vou pra lá, galera. Esse ring aqui, Decoration. Então fica com 5 mil de damage e 4 mil de defesa. Só que assim, galera, o RF, ele. Esse damage dele aqui é extremamente dele estúpido. Imagina. Pra PVP, tá? O dano PVP dele, cara, é, num player qualquer aí, é como se fosse um, sei lá, velho. Como se tivesse uns 15, 17k de damage ali, igual uma Summoner, por exemplo. Wizard. Porque, cara, bate demais no PVP. Só que é um papel. Papel, papel. Talvez se eu fizesse um ARF PVP, poderia segurar um pouco mais, mas não adiantaria muito, porque ele é fraco demais. Queria estar com o Silver mais 11 já. Hoje aí quase que rolou, mas o mano teve que sair. E volta só mais tarde. Mas aí assim que ele voltar, parece que ele vai upar o 7 para mais 11. Então a gente já vai ver como é que vai ficar ali o 7 mais 11, né, galera? Vamos ver se tem alguém. Tô dando uma lourada aqui já e dando uma limpadinha pra gente ver como é que tá aqui no spot. Galera, meu RF não é level max, não tem esses moon, esse terceiro moon, tá?
Então, dois Moonzinho Max, Max aqui e tal, mas não é os Moons top de linha aí que ganha no level 1200, beleza? Ah, por quê? Cara, porque eu não upei, então eu não peguei o level, eu não ganhei o item, óbvio. Certo? Só ganha no 1200. Então é isso, beleza? Vamos tentar achar aqui mais alguns mobzinhos e correr ali pro spot. Ver como é que vai ser ali. Só que assim, cara, ele com 4000 aqui, ele leva muito dano elemental, cara. E essa minha asa level 3 agora tá me quebrando, mas sei lá, cara, mesmo assim, estamos em sódio aqui, né, cara? Não era pra ele apanhar tanto assim, não. Fazia muito tempo também que eu não jogava de ARF, galera. Então, de repente é isso também, não ficou lá aquela Coca-Cola toda. Vamos levar até uma Potion of Soul aqui, ó. Ativa aqui. Fica quase full speed aqui com a Potion, que ela aumenta 7 de speed, né? 20 de speed, caralho. É muita coisa. Vamos parar aqui no spotzinho aqui. 200k eu vi ali de uma vez. 200k eu vejo que sai bastante. Mas triplo agora, parece que eu vi um 195 mil. Eu vi um 300k uma hora, eu não acreditei, cara. Cara, o RF tá matando pra caralho com essas luvas. Puta que pariu, velho. Vamos ver como é que vai estabilizar ali a o damage e tudo mais ali. Tá faltando mob no spot, cara. Tá matando tanto que tá faltando. Só que repara a quantidade de HP dele ali que tem horas que baixa também. E o RF é assim, quanto mais mob tem, mais ele mata. Quanto menos tem, mais ele se fode. Então, ó, quando sobra um, dois, o tanto que demora. E quando nasce a maioria dos mob, como é que ele mata rápido? É. Acabei de ver ali, eu não vi direito, acho que é 30k, cara. Depois eu vou dar uma olhada no vídeo ali. Não é 300 não, igual eu tô pensando que eu vi lá. Eu acho que é 30k, deve ser um dano diferente, um dano azulzinho ali. Cara, ficar um pouco mais aqui. Mas o HP dele baixa pra caralho, velho. Eu acho que coubera mesmo, ele já não vai aguentar. Daí eu falo pra vocês, olha os itens que tá o RF. E, porra, não aguentar. Praticamente sode, cara. Tá certo, tá solando, tá de boa. Mas, porra, nesse level aí tinha que solar mesmo. Tinha que solar, cara, obrigatoriamente. Ó, tomou uma Potion ali. Vai tomar no cu, cara. Vamos pra Kubera ver como é que ele vai ficar em Kubera lá. É. A gente já viu que ele fica vivo aqui. Só que assim, ó. Cara, eu tinha uma WA mais 13. Tinha duas Soul mais 13 de ticket. Só que elas também eram mais 13, né? Então elas eram praticamente uma blue dessa daí. E o Pentagrama Lira aqui, na verdade, no damage físico em si, acho que ele não aumenta muito. Era mais no nos punish mesmo. Mas eu lembro que no vídeo que eu tinha, 300 mil, cara. 300 mil, acabei de ver ali. É 300 mil mesmo. Ele dava muito punish, beleza? Só que de damage físico ele dava 1 milhão, cara. 1 milhão. Lógico, eu tinha uma capa mais 15, essa daqui é mais 13, né? Acho que tinha double damage também na capa, que é o que ajudava. Mas eu não tinha um Zerring bom, era Ring level 1, não tinha Horse, entende? Então, não sei, cara. Alguma coisa a Ibzen andou mexendo mais do que eu imaginava no RF. Depois vocês procurem lá RF e outra, level mais baixo, tá? Level 1050, se eu não me engano. Quer ver, cara? Talvez porque o spot tenha mais mob também. Ah, depois eu mostro. Aqui tá meu BM aqui, bem de boinha NPT. Deixa eu voltar aqui mesmo. Vamos lá pro Spotify. Cara, tem uma raiva quando acontece isso, cara. É, sai ali, ó. Fire, fire, fire. Fica, não fica tela cheia. Vamos ver aqui. Vamos lá, vamos ver. Vamos lá morrer. Tenho certeza que vai morrer esse filho da puta, cara. Encubera, cara, com esses itens. Mete os mesmos itens que eu tenho nele aqui, ó. Por exemplo, uma Summoner e IBM, pra vocês terem uma ideia. Cara, nem tem comparação. Por que que não tá aparecendo aqui? Monster Display.
É, vocês não tem nem comparação, cara. Deixa eu ver se essa magia aqui presta. Antigamente ela tinha um damage bem alto. Não, não presta não, velho. Bom, eu ia morrer se eu for tentar com ela. Com certeza vai ter gente aqui, quer ver? Ai, vai ter. Não tem, cara. Oh, que beleza. Deixa eu parar bem no meio desse spot e ver se. Nossa senhora. Nem cheguei no spot. Vai tomar no cu, cara. Desculpa o xingamento, mas eu fico revoltado com um negócio desse, cara. Revoltado, velho. Ô char vagabundo, cara. Eu vou tentar melhorar essa defesa elemental minha aqui, cara, porque não tem o que eu fazer. Os Zerteis eu não vou poder investir agora. O Horse tá mais 8. Se ficar mais 9, já dá uma melhoradinha na defesa elemental. Mas. Porra, velho. Caraca, que bicho demoníaco é esse? Tem 4K de defesa o char aqui. E não consegue ficar vivo lá, cara. É sacanagem demais. É igual eu falei pra vocês: pega uma caralha de uma summoner ali. Ela vem ali e arregaça, cara. Tá quase acabando meu buffzinho de HP. É brincadeira mesmo. Eu vou tentar chegar e já ficar bem no meio ali, cara. Ver se eu vou aguentar ficar vivo. Porque deu RF no meio. Ele já mata tudo, já recupera o HP, entendeu? Então isso é bom. Vai morrer. Nossa, velho. Não matou nenhum dos bichos. Vamos voltar de novo, cara, que eu sou persistente. Quero ter certeza absoluta. Filha da puta, né, cara? Que vagabundo, cara. Vai. Puta, vai rolar um BC agora, cara. Até tava com vontade de ir lá. Mas pra vocês verem, cara. Char vagabundo, ordinário do cacete, cara. Puta que pariu, velho. Eu não acredito, eu não tô acreditando nisso. Eu vou tentar ir até outro mapa pra depois, um mais forte, pra ver se é igual a Kubera mesmo, velho. Mas lá em Sod ele já tava tomando pau já, cara. Imagina nos outros mapas. É uma parada assim que não tem lógica, velho. Vamos ver aqui se vai matar. Vai matar, vai matar. Beleza. Vamos entrar aqui aos pouquinhos. Isso aí, vamos ficar aqui mais ou menos, ó. Se ele vai continuar matando os mobzinhos aí. É, por enquanto tá filé. De boa, de boa, de boa. O problema é que tem aqueles viadinhos que joga aquelas. Não sei se aqui tem aqueles que joga as paradinhas, né, cara? Joga aquele tamborzinho dele ali. Aquele ali, esse que tá nas costas ali, ó. Tem um pote, tá escrito Potter. Olha isso, cara! Caralho, morri do nada, velho! Não. Vamos pra Canyon pra ver. Aliás, Canyon, caralho, vamos pra Abyss 3 pra nós dar uma olhada. Mano, eu tô muito desatualizado. Quando eu de fato tava jogando, cara, eu tava vindo só pra. Ah, eu nem sei onde fica esses spots aqui, velho. Tá que pariu. Quando eu tava jogando. Realmente jogando e tal. Tava atualizado. Foi até Kubera, velho. Depois surgiu os novos mapas aí, eu já não. Ó, ai caralho, os caras aqui também não estão bem atualizados não, porque ó. Só vai até Kubera, velho. Puta que. Não, mas eu posso fazer o seguinte, eu sou um retardado também. Acho que até por isso que os caras pararam de fazer ali, cara. Só você vir aqui, ó. Pá. Fire. Não tem aqui Select Position. Que estranho, cara. Vamos ver se ele vai lá. Vai, filho de uma égua. Coloquei pra ele ir no Fire. Na hora que eu estiver. Que eu me ligar que ele tá chegando perto dos. Não tem buff, cara. Vai. Que ele estiver chegando perto dos. Do spot que eu ver que ele fica querendo lurar ali. Daí eu vou tirar esse negócio aí e tentar. Ficar por conta mesmo. Aí vai levar um hit aqui, vai morrer. Não, mas deve ser é o dano elemental. É porque como os bichos batem vermelho e é fogo também, cara. Você meio que fica confuso ali, mas é dano elemental que tá matando o RF, não é dano físico não. Pra mim não sei se esses mapas aqui é feito pro cara upar solo, tá ligado? Talvez seja pro cara vir pelo menos com uma Alpha Energy aí, cara. Acho que de repente é isso que eu tô levando atrás aí. Eu vou transformar meu BM em. Ah, galera. Já achei aqui a parada.
Ai, caralho, vou morrer, filha da puta. Nossa, nem consegui ver onde que é a parada, cara. 229 e 208. Brincadeira. Ah, acho que é pra cá que ele saiu. Se foi, já mais ou menos sei onde é, né? Acho que é naquele tipo coração aqui, ó. Vamos usar uma potionzinha aqui pra ver. Nossa, velho. Acho que não vai aguentar ficar lá, não. Ó, demora pra matar um mob. X1 aqui, ó. Quase perdeu pro mob. Mob tipo porrada, não. Pior que não é ali no coraçãozinho, não, mano. Tenta parar aqui, ver se ele vai matar esses bichos aí de uma vez só. Mas nada, cara. Cara, RF sem a defesa elemental, velho. Não vai rolar. Ai, piranha, não bate em mim, não. Caraca, velho, onde é que é o spot agora mesmo? Puta que pariu, velho, não sei onde é essa porra, velho. Bota fé que eu não sei onde é. Será que é ali embaixo mesmo, no coraçãozinho? Vamos lá ver. Ah, vamos morrer aqui. Esses bichos vão matar. Vou tomar as potes aqui pra não morrer, né, velho? E vou voltar de volta lá em Cubera, velho. É possível, cara, que eu vou morrer assim tão fácil lá em Cubera. É, mas eu falo pra vocês, cara. É muito sem vergonha. Você tá doido, como diz meu amigo Rodrigo. Ai. Morre e continua atacando ainda. Caras, não presta mesmo. RF tá desgraçado esse char, velho. Uma verdadeira bosta, cara. É o RF. Por isso que eu vou parar de jogar com essa porra. Eu tô falando pros caras que eu vou parar. E a prova real era exatamente isso aqui, ó. Falei, eu vou pegar as claws do Rodrigo e vou vir aqui testar, cara. Vou vir aqui testar e vamos ver o que que vai dar. Velho, tá dando isso aí que vocês estão vendo, cara. Exatamente isso. Ih, caralho, como é que começou? Acabou uma primeiro, depois a outra, ó. Mas deve estar acabando também. Então, assim, velho. Muito fraco, velho. Muito fraco. Tem um puta damage, mas não aguenta nada, cara. Não tá aguentando levar porrada. Deixa eu pegar um bichinho desse sozinho e vou ver o que ele tá dando de dano aqui pra eu ter uma ideia. E vamos analisar depois. Vamos dar uma estudada. Vai lá, filho do ego. Bate. Vamos ver. Ó. É 1.000 de dano elemental, 1.000 de dano. 1.000 de dano físico, velho. Então tá levando 2.000 por hit. Por isso que não tá aguentando. Eu tinha que baixar pelo menos o dano elemental pra quase nada, velho. Praticamente zerar. Porra, eu nunca vi um char com 4K levar 1.000 de dano físico, velho. Você tá louco? E no bicho dá um hit, sai 3 dano. É bichão mesmo. Vamos tentar ficar nesse cantinho aqui, ver se vai de boa. Ah, não, velho. Você tá louco. Vou deixar o bot aqui, que ele. Acho que é melhor que eu aqui. Vamos ver se vai ficar pelo menos vivo aqui. E assim, cara. Que é sacanagem, velho. Porra. Ó, foi uma potion já. E só não morreu porque era pote elite. O char tá praticamente. Praticamente não. Ele tá full shop aí, cara. Muito vagabundo, velho. Muito vagabundo, velho. Não, e olha a mana dele acabando. Você tá de sacanagem comigo que vai acabar a mana da RF. É, até. Sério que tá acabando a mana, velho? Puta que pariu. Eu não coloquei ponto em recover, mano. Mano, se eu ficar aqui, ele vai gastar todas as elites que eu tenho aqui. Deixa eu ficar mais no meio pra ele morrer aqui já de uma vez. Ai, carai. Puto ruim que eu já tô com poucos ainda. Fico morrendo aqui ainda. Ai. Vai morrer. É, galera. É isso aí que vocês estão vendo. Não presta, cara. Não presta, não presta, não presta, não presta. Eita porra, não pode usar horse aqui? Ou pode? Não. Vamos ver. Pode sim. Ai, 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 ai. Aqui a pedrada deve ser muito mais forte. Eita porra.
Ó, ele dá um dano legal até aqui, cara, mas aqui tá pior, velho. Quem disse que ele mata esses bichos aí? Ah, vai tomar no cu, né, cara? Você vê os malucos solando essa porra aí, velho. Você tá doido? Que não faz nem cócego RF aí, velho. Aí vão vir pra cá, vai morrer. Nossa senhora. É, mano, não matou nem o bicho. Filho de uma égua. Aqui é pior ainda esse mal. Ah, cara, tô tirando o dia pra apanhar, velho. Vai tomar no cu. Puta que pariu, velho. Que char vagabundo. Vagabundo. É, não tô esquecendo nada, velho. Tá tudo certinho. É, o char que é fraco mesmo. Véio, que mapa mais desgraçado é esse, cara? Como é que pode isso? Sei lá, velho, o que que acontece. Não, é brincadeira um troço desse. Véi, eu não conheço nada nesses mapas novos. Nada, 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 velho. Sabe o que que é nada? Meu Deus do céu. O bicho me deu. Aqui dá pra ver melhor, ó, a quantidade de porrada elemental que ele leva. Ai, filho do baixo. 1.500 lá vai bordoado e 2.000 de dano físico. Cara, é muito dano, velho. Por hit, cara. Caralho, velho. Uma decepção assim, cara. Gigantesca. Ah, não, eu vou ter que usar essa porra aqui porque. Não, vou morrer. Mas só pra tirar a dúvida mesmo. Só pra tirar a dúvida. Vamos colocar mais zona aqui mesmo, só pra tirar uma, né, cara? Vamos ver pra onde é que ele vai. Vamos, bicho, não tem nada aí não. Vamos ver. Ai, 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 que medo. É certeza que vai morrer. Ah, será que é aqui já? Eita porra, que bicho forte da porra. Caralho, maluco. Caraca, velho, muito forte. Nossa senhora, levou um hit, cara. Caralho, vou pegar uns mobs de Silva e levar pro arco-a-arco nós lá, velho. Galera, é isso, velho. RF simplesmente lixo, velho. Vai tomar no cu da Webzen, cara. O que que ela fez com o RF? Não presta para nada mais hoje. Ó. Quer ver só? Vou mostrar pra vocês uma parada. Rapidão, quer ver? Vou matar os mobs ali. Vou levar ele lá no spot. Só vou até já abrir aqui a paginazinha do canal. Vai cacete, velho. Vídeos. Vamos descer, mano. Meu Deus do céu. É vídeo pra caralho, maluco. Vamos ver onde que tá aquele vídeo, cara. Não é possível. Ó. Olha isso aqui, velho. Ó, vamos lá. Eu tô usando. Vamos analisar o meu RF. Nessa situação aqui, ó. Beleza? Eu tava usando duas. Eu falei que era soul pra vocês, né? Não era. É, duas Holy Angels, Klaus. Elas eram mais 13 na época, eu acho. Deixa eu colocar aqui rapidinho. Ó. 4K 169 de defesa. E 4K de damage. Eu tenho 5K de damage agora. E tem praticamente essa mesma defesa aqui. Acredito que seja porque na época eu tava com uma capa max aqui, beleza? E lógico, eu tava usando um Lira aqui, tudo com 10, 10, 10, 10, 10, né? Mas level 1050, velho. Ó, olha meu speed aqui, 343. Eu tô com 400 e pouquinho de speed aqui, tá? Beleza. Vou parar aqui, ó. Só pra vocês verem. Aí eu vou ficar aqui conversando e tudo mais. E conversa vem, conversa vai.
Olha os itens que eu tô usando. Ah, na época tá. Ó, isso eu tava usando o Critical Ring e um ring excelente. Nem era um Wizard aqui, beleza? Olha lá, ó. Critical Ring, que é praticamente um. Praticamente esse ring que eu tô usando agora, o Decoration, beleza? Só que tava sem o Wizard aqui. Demon. Olha os buffs que eu tenho aqui em cima. Certo? Beleza. Vamos lá. Vamos, ó. Aqui eu vou começar a mostrar meus itens, beleza? Vamos lá. Vamos terminar. Zering lixo. Vamos lá. Ó, Demon. Isso. Ó, é Ring Riot lixão, critical e mana. Esse HP só. Ó, minhas claws aqui, ó. Com speed, level 20 x damage, mais 13, ó, 379 dano máximo. O 7 mais 13, perfeito daí, também de rare cheat, mais 13, 15. Só no Elm, só essa porra. Tá, beleza, ó, 15, 15. Ó, essa aqui volta ali, essa aqui já é toda damage. Ai, caralho. Ó, essa é toda damage, igual essa outra que eu tô ali, mais 13 também. Tá, asa acho que eu não mostro aqui. É, eu não mostro, mas enfim. Acho que eu não mostro ali. Tá, beleza, mostra a minha tri aqui. Ainda errado, ainda com um monte de ponto em AG. Talvez eu vou pôr esses pontos aqui de defesa elemental. Isso vai me ajudar alguma coisa ali. Porque eu tô sem ponto de defesa elemental agora, tá? Só pra vocês saberem. É, beleza. Eu deixo ele ali, tal. Vou conversar e tudo mais. E vida que vem, vida que vai. Tô aqui, tô comentando um pouco sobre a tri, não sei o quê. Beleza, vamos lá. Fechou, vamos descer mais aqui. Vamos lá. Falando sobre a minha tri aqui também. Não sei se foi mudado também alguma coisa de fórmula até lá. Tá. Vamos voltar aqui, ó. Então aqui a gente tem 9 minutos de vídeo. O RF tá batendo 721k de damage físico e 233 de defesa de damage elemental, que é o Punish, né? Por isso que dá um dano bem alto. Vamos supor, não chega a 900k aqui, certo? E eu nem o Potion tô usando, galera. Não tô usando o Potion. Beleza? Ah, tomar no cu aqui. Será que eu fui fazer ali? Fui dar a bunda, só pode. Tomar no cu. Ah, deixa eu ver aqui. Se eu tenho algum vídeo aqui. Cadê? Caralho, velho. Ai, caralho. Achar de novo o vídeo ali. Não, não, não. Vamos subir. Cadê? Cadê? Aqui. 1050. Deixa eu ver se eu tenho algum outro vídeo depois ali. Não, não tenho, cara. Eu achei que eu tinha um outro vídeo. Não, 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 não. Não, não, não. Não. Aqui eu já tava com 7 blue já, ó. Já era as armas soul já. Puta que pariu, velho. Ó, as Claws em XWA e depois eu tive 7 soul. Putz, cara, onde eu achei que eu tinha um videozinho. É, upando ele 1100, cara. Ah, não, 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 não. Não tenho mais. Só tem transformação 7 blue aqui, velho. Aqui eu upei o 7 pra mais 13, se eu não me engano. Enfim. Aí eu falo pra vocês. Eu tenho aqui 5K, eu tinha 4 lá. Eu tinha 4 e a mesma coisa aqui, beleza? Mais levels aqui ainda, certo? Mais HP do que eu tenho lá. Fechou. Olha a porra da arma que eu tenho, 491 de damage aqui. 7 com a defesa monstra. É porque ela era mais 13, né? Por isso que se equivale a essa defesa aqui. Mas tudo bem. Vamos chegar ali no spot ali. E vamos deixar o RF. Vamos ver.
Não sei se vai estar todos os mobs aqui, mas acho que vai estar sim. Acho que tem bastante aqui. Vou ficar contando não, velho. Beleza, eu vou deixar o RF bem aqui, ó. Vamos ver. Nesse tempo que ele vai ficar aqui, o que ele vai dar de damage aí. Lembrando que aqui ele só dá damage básico, né? Então, lembrando que lá matava mais, bastante no punish, né? Então dava um dano bem alto. Puta que pariu. Saiu do spot pra pegar a porra de um item excelente. Detalhe, cara, que eu tô com dois ring de damage, tá? Já até acendeu ali que tá quebrando o ring já. Mas beleza. Ó, praticamente o mesmo damage. Eu acho que se deixar o RF aqui sem potion, velho, é capaz dele morrer. De tão vagabundo que ele tá. Tá acabando os mobs do spot aqui, ó. Vocês veem que tá, ó, 300k de damage saiu lá. Saiu um azulzinho, um azul bem fraquinho, 300 mil. Porra, tá bom o drop aqui, hein? Duas luvas. Uma de Slayer, a outra de Summoner. Soul. É, cara. Então, é por isso que eu falo pra vocês. Se eu tivesse esses itens aqui no meu BM, cara, eu pego o meu Horse, esse Penta, o Zé Ring que eu tenho no meu RF aqui, e um 7 ABA, e um 7, eu jogo aqui no meu BM Full XP aqui, Full Shop aqui, ó. Ele tá sem Full Shop, mas eu jogo ali, ele sola ali, velho. Tá ligado? Tipo assim, mano, é muito absurdo. 948 aqui. Minhas bagulhinhas mais 7 aqui, ó. E ele vem ali, velho, com tudo isso aí que eu tô falando. Eu vou fazer um vídeo colocando ele full shop aqui com os itens BA. E ele vai solar aí, velho. Agora subiu um pouco o damage, ele chegou pra 910k ali, se vocês perceberam. Mas assim, você tem um char 1100 com esses itens pra ficar upando em sod, cara. Cara, é sacanagem. Então assim, é sacanagem, velho. Então e aí vai ter uma atualização aí. A WebZen simplesmente está mudando o elemento da Dark Side, que é terra, né? Como vocês podem ver aqui, ó. Símbolozinho de terra ali, Earth. E ela vai mudar para Fire, cara. Tipo, simplesmente a atualização do RF é mudar o elemento da Dark Side, velho. Vocês estão ligados? Tá ligado? Acabaram com o Char. Acabaram, velho. O pior scroll que o RF teve é isso aqui, o Spirit Hook. E você, a melhor é a Shine Drive. Só que você não consegue upar ela na. Morreu, cara. Não sei se eu tirei. Acho que eu tirei o play do. Ou eu morri porque morreu mesmo. Eu nem percebi, cara. Então, assim, cara, eu estou extremamente decepcionado com o RF. Essa é a palavra. Extremamente decepcionado. Sempre fui um cara que gostei de jogar demais de RF. Todo mundo sabe. Mas, cara, não dá, velho. Não dá. Não dá, não dá. Acho que eu sou o único retardado mental aqui no Arcadia que tem um RF que investe. Aí tem o Diego também, que tem um RF legal também. E o Ricardo, que também tá investindo no RF dele. E acho que depois que ele ver esse vídeo, ele vai até se desencantar, velho. Porque, tipo assim, é absurdo, velho. Absurdo. Porque, assim, o que eu posso melhorar aqui no RF agora é colocar meu cavalo ou transformar ele para um dragãozinho que dá mais defesa elemental. Botar level 15 aqui o elemental defesa, que daí vai dar uma ajudinha. Mas mesmo assim, cara, eu tô levando muito dano, velho. Tanto dano físico quanto dano elemental. Não vai me resolver o problema 100%. Nunca que vai ter um core aqui, né, cara? Se tivesse também, a gente ia ver como é que o RF morre tão fácil, cara. Ele não dá nem dano praticamente nos boss, cara. Ele, tipo, core assim, ele é muito fraco. Muito fraco mesmo. O único boss que ele mata rapidão é. Mata bem rápido mesmo, Como é que é o nome do bicho lá, cara? Celupan. Celupan RF mata rapidinho. Mas PVP ainda, cara. Com a magiazinha do Spirit Hook lá, que é uma bosta. Porque eu acho que agilidade, eu não sei se ele mata tão rápido, não. Mas deve matar porque já é um bicho bem ultrapassado já, cara. É igual aqui. Aqui, nossa, antigamente, cara. Isso aqui era o mapa mais pica que tinha no jogo. Nossa, era um KS do caralho, velho. Nossa senhora. Os caras iam lá naqueles bichão prateado lá, tipo esses aqui, assim, ó. E vinha lurando ele até o spot, tipo, os bichão matar você. Esses aqui, ó. Nossa, cara. Esses Napin aqui, cara. Napin. Você chegava lá, tava morto teu personagem, cara. Aí você ia lá e fazia a mesma coisa.
Lurava eles até o spot do cara. Aí quando o cara chegava lá, tava morto. Não, e foda-se tá lurando lá ele no teu spot lá, e daí você morria também, cara, pra eles. Ou essas bichinhas, essas panaquinhas aqui. Ou os grandão, ou aquelas menininhas ali, você levava elas até o spot lá. Mas era um KS desgraçado, cara. Todo mundo fazia isso. Então é ultrapassado já esses boss aqui. Galera, mas é isso, cara. É mal. Os caras estavam pedindo aí, ah, como é que tá, cara? Tá dessa forma, RF. Cara, nem acho bonito pra falar bem real, cara. Acho meu pai esse set no RF. E acho meu pai essas Klaus também. Ficou com a mão, parece que fica com os dedos duros ali, tá ligado? Sei lá, cara. Eu acho que as mais bonitinhas as Dark Angel. Parece as manoplinhas do Thanos lá. As manoplas do infinito. As Blood Angel até que é mais ou menos. Aí as DA é bonitinha. As Holly até também é mais ou menos. Aí a Soul. A Soul parece uma unha do Fred Krueger. Essa outra aqui agora, cabulosa também. Então. É isso, galera. Tá visto, tá mostrado. Estamos decepcionados, estamos tristes. E é isso. Se curtiu, deixa aquele like, compartilha. Vou estar indo com esse RF PVM nos Arcawara aí mesmo. Não sei, cara. Ou vou pegar e vou vender tudo e vou investir no BM aí. Se tiver algum entusiasta de RF aí no. Marcar aí, mano. Vamos fazer rolo nos itens de BM aí, que o futuro vai ser o BM mesmo. Vou focar no BM e vou sentar a porva. Valeu, galera. Se curtiu, deixa aquele like. Se não for inscrito, inscreva-se no canal. Tamo junto, valeu, fui, é nóis, tchau!